Olá pessoal, eu sou a Carla e esse é mais um Minuto Vet Clean. Sabe aquela bolachinha, aquele petisquinho, aquele farelinho que a gente acaba dando para aqueles olhares pidões do nosso lado? Então, hoje é o tema do nosso programa, Alimentos Proibidos para Cães. Então, pessoal, esses alimentos que parecem ser inofensivos, que a gente acaba dando só um pedacinho, eles podem ser muito, muito deletérios à saúde do seu bichinho, tá? Então, doces podem causar dores de dente, predisposição a algumas outras doenças, tá? Principalmente o que é uma delícia, o chocolate. Chocolate é muito tóxico para o animalzinho, pode levá-los até uma convulsão, tá? Então, sempre se atenham ao que vocês vão estar fornecendo, sempre consulte seu veterinário para a gente estar conversando. Hoje em dia, eles ficam muito dentro de casa, eles participam ali da nossa vida, e aí cada membro da família acaba dando um pedacinho de uma coisa, outra, e a hora que nós vamos ver, já demos uma quantidade bastante significativa, tá? Então, o que a gente prefere? Que não dê doces, comidas gordurosas, o chocolate, como eu disse anteriormente, algumas uvas. Então, vamos tomar cuidado, porque isso vai refletir futuramente na saúde do seu pet. Ah, sabe o que eu esqueci de dizer? E não menos importante, a cebola. Pessoal, a cebola não deve fazer parte de jeito nenhum da dieta do seu animalzinho. Ela pode provocar anemia hemolítica e pode levar o animalzinho à morte. Tá bom? Então, a semana que vem eu estarei aqui com um novo tema.